Sítio Coxa de Aurora, Cariri, a região. Foi em 1908 a demarcação das terras que pertenceram ao padre Cícero Romão. Depois da demarcação, veja aí o que se deu. Conde Adolfo, acompanhado de Floro Bartolomeu, veio à procura do cobre, missão que o padre lhe deu. Condições o padre deu e mais de um estudo se fez. Diante dos resultados, Floro e o conde francês não obtiveram êxito, findando o sonho dos três. O Coxa, por sua vez, no Vale do Cariri, ficou para os salesianos essa terra em que nasci, que depois fora vendido para os moradores daqui. CPRM aqui de explorar foi capaz. A Vale do Rio Doce do minério veio atrás, mas o teor da pesquisa não rendeu assim demais. Terra Ativa veio atrás pra ver se encontrava o cobre. Não teve bom resultado e a dúvida do minério encobre. E o mistério dessa mina nenhum geólogo descobre. Dizem que a mina de cobre do Coxa é encantada, e eu acho que essa hipótese não pode ser descartada. Quem sabe se no futuro não será desencantada. Além da mina falada, esse pedaço de chão também serviu de refúgio para o bando de Lampião, na época em que o cangaço era o terror do sertão. Nessa terra Lampião passou de modo aguerrido, e no lugar próximo daqui, chamado Sítio Escondido, para se refugiar foi seu local preferido. Esse lugar tão querido, lembrado foi e será no município de Aurora, sem dúvida o Sítio Coxa é uma página do livro da história do Ceará. Show!